Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Hoje é dia de faxina e organização aqui da casa. E como vocês gostaram do último vídeo de faxina, resolvi gravar aqui pra vocês também. Porque dessa vez vai rolar a organização do estúdio também e dos armários da cozinha e do banheiro, coisa que eu não mostrei no vídeo passado. Inclusive, se você não assistiu o vídeo de faxina do apartamento, vou deixar o link no final desse. E sim, apareceu dois aliens aqui. Porque essa semana minha imunidade baixou muito, fiquei com sinusite, enfim. Então já sabe, né? Imunidade baixa, minha pele fica uma bosta. Enfim, a primeira coisa que eu vou fazer é ir levar a roupa pra lavar, porque é lá embaixo, né? E a máquina de lavar fica 45 minutos a 50, aí depois eu tenho que descer, botar na de secar, que fica mais uma hora. E aí, enquanto tá lavando a roupa, eu já vou começar a organizar o quarto. Aí eu vou provavelmente deixar os banheiros por último, ou vou deixar os banheiros pro Marcelo. E vai ter que levar mais roupa ainda pra lavar. Então essa vai ser só a primeira saca, porque tem muita coisa. Eu vou lavar forro de cama, eu vou lavar toalha. Nós vamos receber um casal de amigos aqui, então a casa tem que estar um brinco. Bora lá que eu já tô enrolando demais. Eu ia começar com o quarto, como eu falei com vocês, mas como o Marcelo tá lá tomando banho, enfim, porque ainda tá cedo, daqui a pouco ele começa a trabalhar, eu vou começar organizando o meu canto de gravação, porque assim, o móvel tá um caos, tá tudo um caos, um monte de coisa no chão, como eu falei, né? A gente vai receber visita, então tem que estar no mínimo organizado aqui, já que fica visível, porque faz parte da sala. Se fosse só um cômodo, provavelmente organizaria mais ou menos e deixaria como tá. Mas não é, né, gente? Faz parte da decoração aqui da sala, então bora lá.
E aí, meu povo, enquanto o aspirador tá lá no quarto, eu vou fazer a minha parte aqui do banheiro, que vai ser organizar o armário, limpar o espelho e limpar a pia também. Tem um monte de coisa aqui em cima da pia que eu tenho que tirar. E a minha função vai ser essa hoje. Também vou tirar as toalhas pra lavar. O chão e o box eu vou deixar pro Marcelo. Então, bora começar, porque assim, olha isso. Eu quero reorganizar, sabe? Deixar bonitinho o meu skincare. Aqui tá meio mal menos também, então tem que dar uma arrumada. Aqui embaixo tá o caos. Então primeiro eu vou tirar tudo daqui pra limpar a pia. E aí eu começo a limpar os armários por dentro. O espelho vai ser a última coisa. Vou começar a organizar o armário e assim, tudo que é de skincare eu coloquei nessa parte. Só que eu sinto que tá demais, sabe? Tem muito produto da mesma categoria. Então eu quero tirar todos eles, vou limpar as bancadas e eu vou ver o que eu realmente estou usando na minha rotina pra poder organizar aqui. Porque, por exemplo, tem 3 demaquilantes, sabe? Não tem necessidade de eu deixar 3 demaquilantes aqui. Então, bora começar. Vou tirar tudo, vou colocar aqui na bancada mesmo pra poder limpar. E aí eu vou separando, mas eu já vou tirar separando por categoria. Então, óleos, esfoliante, enfim. Pra limpar aqui, eu já mostrei, né, no último vídeo de faxina, a gente utiliza muito esses lencinhos, que são bactericidas. E eles são bem práticos também pra limpar as superfícies. Esse é da marca do mercado mesmo, do Albert Heijn. Eu gosto bastante desse cheiro, que é da embalagem azulzinha, e eu gosto da embalagem rosa também. Normalmente aqui em cima eu deixo só skincare, mas eu acho que vou deixar alguns produtos de cabelo também, de óleos que eu uso. Coisas que não sejam shampoo e condicionador. Porque como eu vou tirar bastante coisa daqui, vai sobrar espaço. Acho que tá bom. Tem bastante coisa, inclusive algumas coisas que eu uso uma, duas vezes por semana, outras que eu uso diariamente à noite, outras durante o dia, enfim. Então tem bastante coisa, sobrou bastante produto aqui embaixo também, que eu vou guardar.
cansada. Já limpei a bancada da cozinha e os armários da cozinha também. Já almoçamos, já limpei o banheiro que tem a privada. Fiz ali a parte do banheiro que vocês viram, o resto eu deixei pro Marcelo. Falta guardar essas roupas no armário, então eu vou dar uma ajeitadinha também, tá meio bagunçado. Falta a mesa da sala, a sala, aspirar o sofá e aspirar o chão da sala e da cozinha também. O banheiro aqui eu falei pra vocês, né, que o Marcelo vai terminar. E aí ele vai finalizar a parte da sala também, porque eu já fiz bastante coisa e ainda vou dar uma organizadinha pro armário. E bora, vou colocar aqui uma série, vem assistindo, enquanto eu dobro e arrumo essas roupas. E ontem acabou que a gente não conseguiu finalizar a limpeza e organização da casa. O Marcelo trabalhou até um pouco mais tarde, então a parte dele ficou pra hoje. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque já tá bem longo. Espero muito que tenham gostado. Como eu falei, já tem um vídeo de faxina completa aqui no canal, onde eu mostrei vários produtos que eu utilizo. Continuo utilizando os mesmos. Então, se você tiver alguma dúvida sobre o produto, pode correr lá pra assistir. Eu vou deixar o final desse vídeo. E fica de olho também aqui no canal, porque amanhã vai sair um vídeo de comparativo de preços de supermercado aqui da Holanda comparado com o Brasil. O vídeo vai estar bem legal. Então, eu te espero aqui. Estamos com vídeo todos os dias no canal. E teremos muito conteúdo de turismo também, porque eu vou receber alguns amigos, né? Como eu falei, a gente vai turistar muito, então vai ter muito conteúdo incrível. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.